No super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alp Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope, uma AK-47 Gold Arabesque e mais 10 facas Gama Doppler, uma Butterfly, uma Karambit, uma M9, uma baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em R$85 mil. E para participar, basta utilizar o cupom Calvo no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Mano, o Gululuxu pediu pra nós abrir tudo de Al em Alp. Arriscado. Pode dar certo? Pode dar certo. Mas é arriscado. Vamos lá, cupom Calvo. Cupom Calvo. Vamos querer aqui na Al em Alp, então, fé. Mano, imagina se pega uma Alp Lightning Strike mesmo. Ontem a gente ganhou por um inscrito. Só que é 0,297% de chance de dar bom, velho. Tem que ser o provérbio perfeito. Ontem tu ganhou a Alp mais um Fiat Uno pro inscrito, né? Ontem nós tava pro crime, viu? Ontem o Gringola sentiu a pressão. Quem nasce em Tilambuco? Tilambuquense. Fala do Tilambuquense, caralho! Toma! Toma! Que good! Caralho, 997. Ai, cê é louco! $100 na conta do inscrito virou Alp Lightning Strike. Olha o que ele falou. Imagina se ganha. Se ganhar, troca uma faca. Cê é louco, eu ia ficar doido. Vamos. Puta que pariu. Que delícia. Te amo. Gostoso, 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 gostoso. Que isso? Calmou, calmou, calmou. Gululuxu, fala pra mim o que você quer, meu lindo. Fala pra mim o que você quer aqui de $560. É louco, irmão. Tem muita opção foda. Nem fudendo que deu certo isso. Que good. Talon Blue Steel. Tá lá. Boa escolha. Boa escolha. Agora, será que a gente consegue uma luvinha? Foda que a luva pra combinar com essa faca foda que tu ganhou teria que ser uma luva mais tryhard, velho. Uma Cool Mind, uma Polygon, uma Mogul. Teria que ser uma luva nesse pique, velho. Pra ficar legal, pra ficar no jeito, né? Eu acho que essa Polygon aqui fica show, mano. Vamos querer? Vamos querer ela, vamos querer ela. Vai ser difícil. Mas vai que, né? Dá um tiro alto. O foda é que a gente não tem um tiro alto, tá ligado? Caralho, a primeira tentativa foi um 93. Se nós tivesse chegado, dá-lhe o tapa. Mas como que ia saber também, né, mano? Vamos querer, vamos querer. Pagou. Pagou, eu sei que paga. Quando trava, paga. Nem fudendo, irmão. Toma. Cê é louco, irmão. Cê sigou o putonet com pão calvo. Yuhu. Cê é louco, irmão. A Talon é R$3.200. E agora mais a luva. Parabéns, Gululuxu. Que lindo esse profit, irmão. Ai, que foda! Mano, $22. Irmão, de verdade. Paulo, tenta uma kill confirmed. Caralho. Então vamos tentar, né? Ué, eu ia garantir mais alguma coisa, mas ele quer uma kill confirmed. Vou tentar, então. Não, se pagar também, acabou, né? Se pagar também, acabou. Ah, irmão,
Então toma mais uma Kill Confirmed aqui, só pra ficar na moral. Só pra ficar na good, tá? Vontade tu não passa. Agora é só esperar essa Kill Confirmed aqui chegar. A gente já sabe como que ela vai vir. Ela vai vir uma USP Kill Confirmed Well Worn. Ela vale 200 e poucos reais, né, Glam? 210 reais. 210 reais a USP que vai chegar. A luva, 724. E a faca é 3.181. 4.115 dólares. 823 dólares. CSGO.net, cupom calvo. 35% de bônus, porque eu tô gravando esse vídeo no dia 26 de fevereiro. Mas a partir de março vai ser 30% de bônus. Mas o que eu posso fazer pra compensar esse 5% é o que eu vou fazer. E no caso é melhorar ainda mais os meus sorteios pra minha comunidade. Não posso falar por todos os streamers, por todos os youtubers, mas por mim eu posso falar que eu vou melhorar ainda mais os meus sorteios. A cada dia que passa a gente já tá melhorando. A luva que ganhamos pra ele, float 0,63. Mesmo ela com float 0,63, tá linda. E a faca que ganhamos pra ele. Tem cabimento isso. Minimal wear. Nossa, olha o float dela. 0,08. É louco. 0,08 de float. Um dos melhores floats possíveis. Ó, profite na tela. É luva na Saulumini, chama. Parabéns, meu querido. O que que tá escrito nela? Vamos traduzir aqui. Morte rápida, Tramontina. Dessa vez não foi chinês poeteiro. Ah lá, irmão, parabéns, viu? CSGO.net, cupom calvo, guys. Mais um sonho realizado aí, né? Só gratidão aí por todos vocês que me acompanham. Por todo mundo que sabe aí que tudo que a gente faz é true. Tudo que a gente faz é legite. E é isso. Vamos pra cima com tudo e vamos forrar junto aí durante muito tempo, se Deus quiser. É isso. Obrigado aí, meus lindos. Se você puder deixar o like no vídeo, fortalece demais. Se inscreve no canal. É nóis. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.